Está nervosa também, não é? Mas é diferente. É. My power flurry to the air into the ground. My soul is fire. É do Frozen. É do Frozen. Isso é esta música. Let it go. Como é que te chamas? Margarida Nogueira. Quem está no chão? Porque Foi ela que tirou o casaco, não foi? Eu tirei o vestido. O vestido? Sim. Ai, nós tínhamos que ver isso. A acontecer todo esse show. Porquê é que fizeste esta... Porquê é que optaste por esta experiência? Porque eu canto ópera e canto outros géneros de músicas. Então, optei por fazer um mashup de duas em uma. Para um bocado mostrar as duas vertentes. De onde é que és? Coimbra. De? Coimbra. Ok. Mas cantas ópera profissional? Sim, desde os 8 anos. Portanto, a tua profissão é cantora mesmo? Não, a minha profissão é hospedeira de eventos, mas eu também sou streamer e também canto. A profissão é? Sou streamer, também canto. Ah. Online. Podia ser outro problema, não há problema nenhum. Ah, streamer. Streamer. Sim. Ah, boa. Tens uma página no... É uma plataforma, basicamente. Okay. Estou online a cantar e as pessoas vão aparecendo e falando, etc. Mas como é que isso funciona? A pessoa vai à plataforma ou, por exemplo, vai ao meu Instagram, vê que eu estou live e vai ao link do meu... Mas ouvem de forma gratuita ou pagam? Sim, de forma gratuita. Se quiserem, fazem donations ou não. Isso depende. Ok. Esta tua exibição deixou-me um bocado confuso e fiquei sem... Não me deu o impulso para carregar, mas muito obrigado por teres vindo mesmo. Obrigada. Olá, Margarida. Olá. Eu também fiquei um bocadinho confusa, acabei por ficar um bocadinho confusa e estava a gostar muito de ouvir a cantar lírico. E depois, de repente, quando mudou para o Frozen, percebeu-se que aconteceu alguma coisa aqui no estúdio, porque toda a gente reagiu a isso. E nós ficámos aqui atrás assim, o que é que se está a passar? Strip. Na verdade ela fez um strip, não é? Exato! Não é bem assim, ok? Um pequeno. É bom que fique claro. E diz-me uma coisa, tu estudas canto lírico? Já estudei, já fiz o conservatório de canto. Ok. Agora já não estudo. E querias mesmo fazer canto lírico? Não, é assim, eu gosto de cantar, aquilo que eu faço é cantar. Pronto, é algo que eu faço regularmente, tanto lírico como outro tipo de música. Metal. Gosta de metal? Gosto. Não, você se gosta, a mãe gosta muito de metal. Gosto muito de metal. Qual é a sua banda de metal favorita? É a minha? Sim. Nightwish. Não estava à espera dessa. Não. Gostei. Olha, Margarida, desejo-te toda a sorte do mundo. Obrigada. E obrigada por teres vindo. Muito obrigada.